Ok. A classe está gravando, está sendo gravada. Sim. Como nós estamos dizendo acá, nós estamos delante de muitos textos que nosso material, que esta apostila traz. E claro, há muitos textos que não é possível, não há como trabalhar todos. Por lo tanto, vosotros tenéis total liberdade para ser estes textos. E mira, semana, eu estava estudando espanhol. E eu fiz um texto da página tal, me gostaria que me ajudasse nesse sentido. Claro, claro que sim. Agora, claro que às vezes eu indico um ou outro. Este texto, por exemplo, página 28, há um texto que diz assim: El Cotileo. É um texto que vosotros tendréis que ler e responder agora as questões 15.18. 15.19. Depois de todo o que nós já hicimos aqui, que é decir, mira como se utiliza, como se acha uma análise textual, que nós temos que fazer, como nós temos que ter uma visão aberta, uma mente aberta, para poder conseguir compreender o texto. Agora, estou utilizando esse texto como exemplo. Vosotros tendréis aí agora, van a tener agora, deixa eu ver quanto tempo. Bom, no Enem vocês têm o equivalente aos 3 minutos. Vou colocar aqui, galera, 10 minutos. 10 minutos para vocês lerem esse texto e me apresentarem o gabarito das questões 15.18, 15.19. Após esse tempo, nós agora vamos analisar o texto trabalhado. Poxa, o que que o texto está falando? Qual a ideia do autor? Até agora não falei nada sobre o texto, vou deixar por conta de vocês. Semana passada, nós estávamos fazendo esse tipo de exercício. Nós tínhamos um texto, né? A gente lia, nós lemos lá o texto e logo em seguida um de vocês comentava sobre o texto. Agora, vamos ver, eu não vou falar nada. Vamos ver como é que vocês se saem. Depois comentando sobre o assunto do texto e automaticamente, né, na sequência aí, respondendo essas duas questões. Portanto, 10 minutos. Eu estou aqui, né, eu coloquei aula aqui para gravar, para poder ter essa informação, qual é o nosso objetivo nesse momento. Eu vou parar a gravação, porque agora eu vou deixar esses 10 minutinhos como se nós estivéssemos na sala de aula e vocês estivessem fazendo. Claro que se você, poxa, Samar, não estou entendendo essa parte não. Dependendo aí, eu posso ajudar ou não. Dependendo do vocabulário, eu posso ajudar ou não. Mas eu gostaria mais que vocês estivessem tentando. E daqui uns 10 minutinhos, vamos ver como é que vocês se saem, beleza? Vou parar aqui a gravação e depois eu retorno. Na verdade, só vou dar pausa, né? Só vou pausar, beleza? Ai, Deus. Bueno, nós outros estamos aqui com a gravação outra vez. Então, que todos sepan que esta clase volvió a ser grabada. Muy bien. Bueno, ahora poco yo había pedido para que vosotros leísteis el texto de la página 28, 28, donde el título es El Cotileo. Bueno, primera pregunta aquí, creo que. Bueno, aliás, ya está na hora, galera. ¿Está de boa? Podemos, né? ¿Está de boa? Vocês chegaram a ler a ponto de comentar aqui do que se trata, o que vocês entenderam? É possível? Dá um retorno aí. Ou não? Ou, nossa, mas dá mais um tempinho aí, bicho. Dá um tempinho aí que não deu ainda não. Deixa eu ver. Dá um retorno aí, plebazada. Heitor falou que fez. Deixa eu ver mais um ou outro aí, só para ter uma ideia melhor aí. Conseguiram? Tá vendo? Só Heitor tá na área, rapaz. Heitor e Lubaz estão presentes. Eu tô sem apostila. O cara tá sem material. Heitor, eu sei que tá presente. Lubaz, mais presente do que nunca. E os demais, galera? Ó, Lubaz fez. Mais ou menos. Maurício Matar, mais ou menos. Bom, Marco sem material. Tô na dúvida. Bom, vamos lá.
Esse texto, galera. Aliás, antes de eu falar, poxa, então alguém pode falar, quem leu, quem captou alguma ideia? Tipo assim, Alcimar, tá falando mais ou menos isso aqui, a ideia é esta. Só para ouvir vocês, senão fica fácil eu falar também, né? Vamos exercitar aí. Deixa eu ver. Do que exatamente o autor está trabalhando aí, está tratando? Qual o contexto? Vocês entenderam aí? Não estou pedindo a resposta agora, não. Só estou pedindo das questões, não. Estou pedindo apenas um comentário sobre o texto. Ninguém? O terceirão. Página 28. Ele cotileu. Então, Heitor, você tem como comentar alguma coisa? O que você comentar aí, eu vou pegar, vou aproveitar e ver se em algum momento faz sentido, se o que está falando tem a ver. Manda bala aí. É a 15.18, né? Oi? Página 28, é 14.15, né? É, mas nesse momento, Heitor, não estou entrando. É 14, 15, não, é 15, 18, 15, 19, né? As questões. Beleza. Nesse momento, o texto é Er Cotileu. Está aí esse texto aí do lado aí. Você falou 15, 14, 15, mas você leu esse texto aí mesmo, Er Cotileu? Você leu o texto certo? Mas é. Então tá. Mas Ah. Leu, Heitor? Tá de boa? Posso seguir? pode seguir. Se você leu, então diga para nós o seguinte: o que que você entendeu aí? Do que mais ou menos está falando esse texto aí? Ah, ele fala das experiências, das relações das pessoas. Ele falou que a conversação, que a conversa ajuda. Concluiu? Vendo? Agora eu tô te ouvindo. Tava Tá falhando me aqui. ouvindo? Tô te ouvindo. Beleza. Ele fala que a conversa é um exercício que permite condicionar as relações, melhorar as relações sociais e manter um conhecimento de grupos mais grandes. Beleza, já entendi a sua fala. E a sua fala, né, não tá fora, não. É isso mesmo. O autor trabalha aí essa ideia da conversação, das pessoas se reunirem, né, como que as pessoas elas têm esse poder de falar bem ou mal das pessoas, como as pessoas administram isso, e quando estão juntos, em grupo, conversando, aí falam de profissão, falam né, do mercado de trabalho. Falam da vida do outro, aí apresenta aí algumas situações de alguns temas, né? É, no início ele fala assim, poxa, seja falando bem ou mal, as pessoas acabam falando mesmo, né? E aí é um exercício diário, é um exercício natural, enfim, esse é o contexto mesmo. E aí, vocês, diante da questão de número 15.18 e 15.19, né? Vamos ver agora, a partir dessas alternativas aí, se vocês estão acompanhando o raciocínio do autor, onde ele diz que, poxa, essa arte de falar, essa arte de conversar, falar bem ou mal, é impressionante, cara. Dizem que as mulheres, elas precisam falar, elas precisam conversar, isso aí não sou eu que estou dizendo. As pessoas dizem que as mulheres têm que usar a quantidade de palavras por dia mesmo, daí aí algumas mulheres que falam muito, enfim. Não sei se isso é verdade, se não é, se isso é implicância com as mulheres, mas os homens já são, acho que, mais calados, os homens já, sei lá. É, se você colocar duas mulheres perto, elas vão conversar. Se você colocar dois homens próximos, eles vão, bom dia, beleza? E vão ficar calados. Pelo menos é o que eu imagino aí que eu vejo, né? Mas enfim. Bom. Considere as seguintes definições da palavra cotileo. Observe que agora a primeira questão, o título é El Cotileo.
Aí, nesse momento, opa, eu não sei o que é que eu te leio. Só que a primeira questão, galera, na nossa sala é o contrário. A galera, os homens falam mais, né? As mulheres são mais caladas, né? Então, não estou dizendo que é uma regra geral também, né? Depende muito. E aí o que acontece? O título é El Cotileu. Já falei várias vezes, galera, que, poxa, observe o título. O título é sempre importante, não vai estar ali de bobeira. E aí você vai para a primeira questão, considere as seguintes definições da palavra cotileu. Opa, para você responder essa questão, você precisa saber o que é cotileu. Por quê? Porque é o título e de cara ele está perguntando aí qual é a alternativa aí que apresenta as definições ou é relacionado aí à palavra cotileu. Opa, então você deveria ter ido no texto, já deveria ter encontrado o que significa cotileu, e aí chegaria à conclusão de que quais informações estão corretas aí? 15 e 18. Ou qual informação está correta também, né? Fala para nós aí. Qual é o gabarito? Na 15.18, eu marquei letra B. É, 1 e 15.18. 4 somente. Tá logo de cara aí, na verdade, o gabarito aí. Mas vamos analisar. Cotileu é um nacto. Aí você vai lá pro texto. E Heitor falou aí, letra B, né, Heitor? E a letra B equivale aí a número 1 e a número 4. Então você vai lá no texto e diz assim, percebe a seguinte situação. Si, parece ser que hablar bien o mal de terceras personas, que lo de menos aqui es lo bien o mal paradas que salgan, es un pasatiempo de los más razonables y saludables. Enterarse de la vida y milagros de otros es algo que fascina a los humanos. Desde que adquiriram a faculdade de linguagem, e incluso há quem pensa que el habla se desarrollou precisamente para isso, para poder contar-se chismes, ou seja, histórias, piadas, uno del otro. Esta ideia não é nenhuma boutade, sino é o meollo de uma nova teoria científica sobre a origem e a evolução da linguagem. Uno de los que la postulam, Robin Dunbar, professor de antropologia biológica de la Universidad College de Londres, assegura que ele cotileu, opa, assegura que ele cotileu, opa, uma pessoa bem formada, um profissional, um pesquisador, está assegurando que ele cotileu é uma atividade universal a la que se entrega hasta as pessoas mais sérias, que se resista e recita hasta em los lugares mais circunspectos. Para prová-lo, levou a eles fizeram uma experiência, ou seja, você já começou a perceber aí que el cotileo é a possibilidade, então, de conversas, de você falar com outro ou falar de alguém, e aí você observa que as alternativas, de fato, B, a alternativa B, apresentando o número 1, é um acto que pode favorecer ou prejudicar a terceiros, pero de todos modos é sano. Isso está lá no primeiro parágrafo. Aí depois, número 4, é uma maneira de informar-se do sucesso da gente. Aí se você, ah, onde está escrito isso? Você não leu? Aí se você observar aonde eu parei para baixo, ele vai começar a falar dessa situação aí. Você vai começar a saber da vida do outro, saber onde ele está errando, onde ele está acertando, se é bem sucedido ou não. Você observa que você começa a inteirar-se da vida das pessoas, da vida de terceiros. Se você está acompanhando o raciocínio, observando aí a situação, você está vendo que justamente são essas alternativas, essas considerações, no caso, fechando aí na alternativa B. Beleza? É uma nova teoria sobre como a linguagem se desenvolveu? Opa, não é uma teoria, é a prática ali, é a conversação na prática. Então você já sai fora. Né, que não é uma teoria. Se você vai lá para número 3, é um novo passatempo que se colocou em moda em Londres. Olha só, poxa, número 2 e a número 3, dentro do contexto apresentado, não faz sentido. Ou seja, uma questão que eu considero uma questão simples, fácil, é só você ler o texto com atenção, viu a palavra que eu te leio, não conhece, circulou, enfim, não tem mistério não.
Beleza? Se alguém quiser fazer algum comentário, fique à vontade. Se não, vamos analisar a questão de número 15.19, que vocês, no caso o José já colocou que a letra D aqui, né? É número 19, né? O gabarito tá aí, tá bem fácil, tá bem na cara, duvido que alguém não viu. Mas de qualquer forma, vamos analisar a 15.19 sendo a alternativa D. Sobre a experiência de controlar conversações, é correto afirmar, quando se trata de cotilear, as pessoas falam igualmente de los presentes e de los ausentes. Se você visualizar isso daí, você vai observar isso daí. Deixa eu ver qual é a parte do texto que está dizendo que você pode falar das pessoas presentes ou não. Se alguém tiver visualizando aí, para ficar mais fácil. No início já fala aí, né? Parece falar bem ou mal de terceiras pessoas, né? Falar bem ou mal de terceiras pessoas. Ok. Linguagem. Ó, só aí já matou a charada. Mas tem uma outra parte também que diz, cara, a pessoa está perto ou não. Deixa eu ver. Se você estiver visualizando isso daí, pode falar o microfone aí, ó. Inexperiente com relações, sistema funcional. Assim, lá embaixo, ó. La mitad de estos temas de conversación aludía a los presentes, mientras que la otra mitad se refería a personas ausentes. Ou seja, todo esse ato de você conversar, de falar das pessoas, você fala de terceiras pessoas. Essa terceira pessoa, no caso, aí lá embaixo ele confirma, pode estar presente mesmo ou não, pode não estar presente, pode estar ausente. E aí você vai para a alternativa 15. Das alternativas, questão 15, das alternativas apresentadas aí, você observa que a alternativa D é a correta. Beleza? Letra A, você vê que ele não tratou de maneira limitada, mas ele deixou liberdade para ver o que as pessoas estavam falando. Durante a experiência, Robin Dunbar charlou sobre suas experiências. Não, ele não falou das experiências dele, mas ele falou da experiência das pessoas, né? Enfim, beleza? Tem alguém que quer fazer algum comentário, algum acréscimo aí a partir desse exercício, desse texto? Fala para mim. Vocês acham que esse texto é um texto fácil, ou mais ou menos, ou difícil? Só para eu ver aí como é que vocês enxergam esse texto aí. Bom, o Heitor falou que é mais ou menos. Deu para entender o propósito, ok. Maurício falou mais ou menos. É um texto seguinte, eu diria que é um texto que ele não é difícil, não, porque as respostas estão praticamente de forma bem claras ali no texto, né? Dentro de um contexto bem fácil de entendimento. Agora, é um texto que você tem que, poxa, ler com calma, com atenção. Se você fizer essa leitura com calma, com atenção, você realmente consegue compreender. Agora, se você de repente lê de qualquer jeito, ir saltando partes do texto, só poder pegar o grosso, pegar, na verdade, um entendimento de um todo, aí você pode estar perdendo ali algumas partes, e estas partes pode ser que comprometam nas suas respostas aqui. Porque pelo que eu estou vendo aqui, tem algumas alternativas que, poxa, você poderia ter marcado, mas se você ler com atenção, não pulou de repente uma parte ou outra, você chega à conclusão da alternativa correta. Enfim, acho que é uma questão desse nível aí. Um pouquinho mais. Eu estou falando dessa forma, galera, porque tem questões que, poxa, nem precisa de repente ler o texto, né? Poxa, mas você está contrariando tudo que você está falando. Não, galera, tem questões que é muito óbvia, são questões bem fáceis. Agora, tem questões que são mais difíceis. Agora, tem questões que, se você ler com calma, você não precisa nem ter estudado muito espanhol, né? Ah, mas eu gosto de espanhol, li alguma coisinha, mas eu não estudo espanhol, não. É capaz de acertar sim. Beleza? Bom, saindo desse texto aí nós vamos passar aí para as conjunções. Já falei dessas conjunções várias vezes com vocês na página 30 e página 31, né? Volto a dizer, esse conteúdo está aparecendo aqui agora, mas é um conteúdo que nós já trabalhamos, já falamos sobre conjunções, né? Não tem como você analisar um texto se você não tiver um conhecimento básico de o que é uma conjunção, o que é sino, tá? Vocês estão vendo aí na página 30, o que é sino,
o que é pero, o que é unque, o que é sinembargo, as mais utilizadas eu estou citando, né? Na página 31 você vai visualizar outras conjunções trabalhando aí a ideia também de conclusão, de finais, enfim. Todas essas conjunções aí, por lo tanto, expressa uma ideia aí, dependendo do contexto aí, por lo tanto, você pode trabalhar uma ideia de consecutiva, né? Caminé mucho, por lo tanto, aí, enfim. Bom, não vou entrar em conjunções, que é um conteúdo que nós já trabalhamos. Tem muitos exercícios na página 32 envolvendo conjunções, né? E aí a gente vai seguindo aí, eu já vi que o tempo aqui já anunciou que vai acabar. Tá? Mas aí vocês estão vendo aí que logo na sequência tem muitos exercícios, tem vários textos aí, micaça, estocaça, na página 35, depois na página 1 da apostila número 5, né? Vocês vão encontrar o presente do indicativo. Olha só, vou falar de presente do indicativo agora? Não, já falei lá atrás. Na verdade, esse presente do indicativo aí é um conteúdo, né? Um contexto verbal que nós já falamos no nono ano, na primeira série, na segunda série, na terceira série. Por quê? Porque o verbo vai estar naturalmente em qualquer texto, né? É o momento em que se encontra o falante, a ação está acontecendo. Ah, mas eu posso usar trabajo por la noche, por exemplo? Sim, trabajo por la noche, mas a ação não está acontecendo. Não necessariamente no momento, mas o contexto é uma ação que acontece no dia a dia. Então, presente do indicativo nós já falamos. Na página seguinte, na página 2, vocês vão encontrar as terminações aí, os verbos. Também já falamos isso aí, já está tudo ok. Então, só para vocês visualizarem, galera, que os dá a entender que eu estou saltando uma coisa ou outra, mas não, é porque os conteúdos nós já trabalhamos. Trabalhamos justamente para facilitar a análise textual, a compreensão textual, porque eu não posso chegar agora no final do ano e falar com vocês sobre conjunções, dado que isso já foi visto na segunda série, na primeira série, dado que conjunção é um elemento fundamental para uma análise textual. Então, nós já trabalhamos por isso que a gente está visualizando agora, beleza? Bom, vou deixar para casa aqui uma atividade na página 6, né? Vocês vão encontrar aí um texto, uma história em quadrinho aí, ó. Vocês estão vendo aí umas mulheres aí conversando, um cara num bar. Aqui trabalha interpretação textual, aqui trabalha vocabulário heterossemântico. Então, na nossa próxima aula, nós vamos dar continuidade aqui a essa apostila, mas eu vou pedir para que vocês já me apresentem a análise, a resposta da questão aí envolvendo, logo abaixo aí, na parte de baixo da apostila, da página 6 aí, na página 6 da apostila. Me apresenta então o que está acontecendo com essas três situações aí, beleza? Bom, tem alguém que quer me fazer alguma pergunta? Algum comentário? Beleza? Essa questão aí caiu no vestibular da PUC do Rio de Janeiro. E aí, para vocês visualizarem, poxa, quando eles trabalham aí de repente uma história em quadrinho ou esse tipo aí de texto, como é que eles abordam? Ó, tem vocabulário heterossemântico, vocês têm que ficar atento aí, beleza? Atentos, beleza? Valeu, Lubase! Desculpa te atrapalhar aí no corte de cabelo, hein? Valeu, galera. Tudo de bom. Se cuidem aí. Beleza? Vou parar a gravação aqui, mas vou continuar aqui na sala, hein? Só vou parar aqui, beleza?